Oi, pessoal! Hoje eu tô aqui gravando um vídeo que é como fazer uma tiara de gatinho da Juju, super legal. Que ela é muito, olha, linda. E, gente, ela é super decorada, sabe? Ela gosta de bastante esses enfeitinhos, assim. E o arquinho dela eu amei, super fofo, né? De gatinho. E hoje eu vim ensinar pra vocês. Então, se você quer assistir esse vídeo, vem comigo. Bom, pessoal, os materiais que você precisar, é claro, um arquinho. Eu tirei o enfeite, tá? Você tira. E ele, claro, que é o arquinho de ferro, esses arquinhos aqui. E você não precisa, eu não preciso colocar a fita porque ele já vem. Então, se você quiser colocar, pode colocar pra ficar mais fashion. Você vai precisar de uma tesoura sem ponta. Você também vai precisar de fita colorida. Eu vou usar azul, porque as minhas areninhas vão ser azuis. E essas bolinhas aqui super fofinhas também, se você quiser decorar. Claro, é opcional. E por último, você vai precisar desses canudinhos aqui, ó. Sabe aqueles de pirulito? Então, muitos usam um arame, ferro, né? Estão fazendo, mas eu tive essa ideia de usar esses canudinhos aqui que dão certo também. E eu já dobrei eles. Então, primeiro você vai pegar o certinho. Eu já dobrei. Como eu já dobrei, eu vou colocar a fita aqui assim. Você dá mais ou menos uns 3 dedinhos de distância, porque a orelha não pode ficar muito juntinha. Então, gente, eu já volto, vou mostrar o resultado de como eu colei as orelhinhas pra vocês. Então, já volto. Pessoal, voltei e olha como ficou. Ficou super lindo. Eu fui colando assim com a fita as orelhinhas, ó. Ficou super decorativo e enfeitado. E deixa eu mostrar pra vocês agora como que fica. Fica super fofo. Gente, não deu pra colocar as bolinhas, tá? Mas olha como fiquei. Ficou super lindo, gente. Eu amei. E olha, você pode fazer mais. Ah, mas tipo, fala, ah, eu não gostei desse. Eu já usei esse um monte de vezes. Você pode fazer outro. E eu também acho que vou fazer outro, porque ficou super legal. Então, se você gostou do vídeo, já deixa seu like. Se inscreva no canal. Beijinho doce. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Tchau. Olha que lindo, gente. Tchau.